Na medida, né? A Feira da Emenda em Lagoa dos Gatos hoje tá caprichada. Manhã chuvosa e olha aqui a carne de porco, gente, que delícia. Esse pernil tá saboroso. Meu amigo, quanto é que tá o porquinho hoje, hein? R$18, meu amigo. E tem um ajeitado. Tem um chorinho ainda. Tem. Aqui na emenda só não compra quem não quer. Quem não quer? Meu amigo, e quanto é que tá a tripinha, hein? R$15. Tripa de boi, né? É, tripa de burro. E tudo misturado. Tudo misturado. Chama o fato. E a língua? A língua é R$10. É a língua de... De sogra, né? A língua de sogra. É, quase que eu apanho. E foi por que tu quase apanha? Conta aí pra mim, gostei dessa parte. Quase que eu apanho que a minha sogra tava no Recife e de lá ligou pra mim. Disse, mas rapaz, que a minha língua é assim, você tá comparando minha língua que nem língua de vaca, é? Quando chegar aí eu lhe pego. Eu digo, é brincadeira. Ele disse, não, mãe, eu vou lhe pegar. Mas ela não gostou da comparação por ser uma língua de vaca ou pelo tamanho? Por tamanho. Pelo tamanho. Por tamanho. Mas qual é maior? Mas da vaca. A da vaca é maiorzinha? É maior. Da Mas minha... a sogra chega perto? Chega não. Chega não? Ô, Daiane, quem é maior, Daiane? É a língua da vaca ou a língua da sogra, desde que seja a minha? A língua da minha sogra, sua mãe. Vamos fazer uma comparação pequena? Vem cá. Ali é a passarinha, né? É. Ali é a língua. Pronto, a passarinha ali desce uns 4 páginas. A língua da sua mãe. Mas eu nunca achei isso da dona Inácia. Não, porque minha mãe é diferente. Agora a sua... Olha quem olha quem eu encontrei aqui, ó. O Cido. O homem. E tu não assiste. E tu não assiste no YouTube, não. Assista aqui. Ô Cido. Aqui ele sai por fora, eu vejo. Ô Cido, você é o homem que vive da beleza. Que nem pavão. Vive da beleza. Ih, Cido. rapaz! Quantos anos, Cido? 64. Mas começou a ver da beleza tem quanto tempo? Acho que era mais novo. Agora eu tô mais velho. Tá mais velho. Só da beleza. Ô Daiane, se fosse pra viver da beleza, quem viveria mais? Nenhum dos dois. Vivi, rapaz. Oxi. Eu, né? Lógico. Mas nenhum de vocês dois. Eu não podia ver da beleza, não, Não, eu meu gostei filho. da história de viver da beleza. Ele disse que a mãe dele deu banho nele com leite de gado. De Leite vaca. Pra Não, ficar gado é bonito. normal, não. Não, é. Pra Pra ficar ficar bonito. bonito. Oi. Sim. Mãe deu. E aí? Ai, mas não resolveu não. Resolveu não. Ô Daiane, mãe dizia que se desse leite de vaca nos meninos, ficavam bonitos. Já ouviu essa história? Comer cabirouro. É comer A cabelouro. história do cabelouro eu já escutei. já. Vai. Ele só Aí, vivia mas comendo. comendo Vixe, só cabelouro. encheu o bucho. Não acredito não. Deixa aí pra feira. É bom, é leite de cabra, rapaz, pra E ficar é? mais bonito. Eita, então mãe errou no leite, foi. Ah, então foi por isso. Magali da lojinha lá de Cupira, da Magali Fashion, da boutique. Deixei uma continha lá pra você pagar, viu? Olha, Ela disse, Daiane, Josval disse que tomou banho de leite. Eu digo, resolveu, Magali. Ela deu uma risada e... nada. Não resolveu não. Tá vendo? É porque vocês são bonitos. Aí, Quem é vocês são além da beleza. Olha, tu Quem é, ganhasse quem é Tomar bonito um nunca cafezinho. Quem é bonito nunca fica feio. É isso aí, Cido. Olha, o pessoal trabalhando aqui. Quanto é que tá a macaxeira, patrão? A macaxeira é 4, ainda ganha boa. A bolsa é de graça, tá papa na panela. Meu amigo, é melhor falar de macaxeira do que de beleza, né? Aqui É uma delícia. fica melhor. 4 conto e a bolsa é de graça. Essa quê? cozinha É tua direitinho, mãe tá dentro? vira papa na panela. É, com que que come macaxeira? Com que? Eu como com charque. Come com a boca. Eita, não tá certo, tá errado não. Viu aí, João Clarinho, do Zézaro de Guaianazes. E a batata, tá quanto? R$4. 4 conto. Ainda ganha a apenas. bolsa. Essa é enxutinha. É uma delícia. É docinha. É uma beleza. E o coentro tá quanto, hein, amiga? Olha, 2 conto a vassoura. Deixa girar aqui, gente. Essa feira da emenda é muito movimentada. Olha os cachorros ali na banca de carne. Dá uma olhada. Tudinho pra... Olha, os bichinhos Todos caindo. esperando, tá vendo? Ó? Leandro não veio hoje, só ficou a 2, outra 3, banca. 4, 5, 6, 7. Com esse que tá aqui, 8. E sem Com contar esse 9. Ah, não, é 9 ali, olha. 9. Tu pensasse que E era o contigo, gato foi? luxento, ó. Tá ali o luxento. É. Vem pra cá, gente. Feira da Emenda em Lagoa dos Gatos. Aproveita, deixa o like, comenta e compartilha. Tem muita mercadoria por aqui. Olha o feijão verde. Amiga, quanto é que tá o feijão, hein? R$5.
O feijão verde tá uma vassoura. Olha o tamanho, a quantidade de feijão por apenas R$5. Priscila Maria Maciel, Darlan Amorim e Edilson Siqueira, além de Silva José e Zé Arnaldo, obrigado pelo carinho. Sebastião Jesus, olha o girimum. Já vai preparadinho. É só colocar no feijão. Só colocar no feijão na panelinha, Quanto é que tá a talhada? R$3. E o molhinho aqui tá quanto esse dia? R$3, Josué. Qualquer um que escolher só paga 3. 3. Daiane, 2 xícaras de café. 2 xícaras de café, Olha, ganha Daiane. desconto. Ô, meu filho, um é pra você. Ah, um é pra mim, é? Ah, então tá perdoado. E porque você tava tomando das duas? Tá Provando bom, de uma em olha, uma. Olha, só tá esse aqui, olha. Olha o meu lado aqui, ó. Cadê que esse outro não tá, olha? Tá vendo? Olha aí a prova. O melhor couve tá aqui. Dá uma olhada. Olha o tamanho da folha de couve aqui. Quanto é que tá aí, meu amigo? R$2. 2 contos. 2 contos. E tem um ajeitado. Tem. E alface tá quanto? Alface é quanto? Alface. Alface é 3. E o coentro Custa R$3 o moi. e a banana. A banana é 5. Tem um chorinho, viu? Chuchu tá quanto? Chuchu é 1 é 2, 3 é 5. É só passar aqui, gente. Olha, começa bem cedo a Feira da Emenda em Lagoa dos Gatos. Terezinha Frásio está nos assistindo. Obrigado, Terezinha. Disse que gosta muito dos vídeos, né, Tereza? Obrigado pelo carinho. Meu amigo, quanto é que tá a macaxeira? Macaxeira tá de quanto, hein? Quanto é que tá aqui, meu irmão, a macaxeira? A macaxeira é R$4. E o inhame? O inhame é de 10 conto. E o girimum? O girimum é R$10. E a banana tá de quanto, hein? A banana é R$3, Paulo. Apenas 3 contos e o cidadão descascando alho é o homem da crise. É, remédio para crise vende barato. E quanto é que tá o teu alho hoje? Tá baratinho, Tá R$2,50. tá no preço, Tá, mas tem chorinho. tem. A chorinha fica R$2. Então vem pra cá, Brasil. Hoje tá chovendo aqui na feira em Lagoa dos Gatos, tá tudo coberto. O Ademir Pereira disse que a feira é um show e os preços estão bons. Meu amigo, quanto é que tá a banana? R$8 a palma. 8 a palma. R$8 a palma. E o abacate tá de quanto? 6 é 10. 6 abacate é E a 10 reais. melancia? A melancia é R$6. E a manga, hein? 10 é 5. E aqui tá de quanto 10 laranja? por 5. E o inhame? R$4 o quilo. Tem ajeitado? Hoje tá meio devagar, mas ainda dá um jeito. Tá difícil, é? Tá meio difícil hoje com a chuva, mas dá um jeito. Então vem pra cá, gente. Aproveita e deixa o like. E o coco verde tá quanto, hein? O coco verde não é meu, não? Ah, é do vizinho ali? Vizinho. Ah, o homem dos cocos tá aqui, ó. Quanto é que tá o coco, meu amigo? O coco tá de 2, aquele ali seco de 2, esse de 2 e aquele 3, 2 por 5. Inhame 10 e cara 4. E a manga? A manga é R$1, 6 por 5 e a espada 7 por 5. Limão 7 por 5 por 2. E o Como é que maracujá? eu faço pra puxar? Que eu não sei ler, não sei escrever. Daiane ensina ao homem da beleza, Sim. ao pavão. Como é que eu faço pra puxar isso aqui? Ensina Não, o é aqui, pavão a ser... rapaz, Ô, isso Daiane, não é aqui. puxar o dinheiro, É não. pra ensinar aqui, rapaz, né? Ela tava puxando o quê? O dinheiro. Um dinheiro eu pensei Não, que ia rapaz. mudar. Não. É pra tu me ensinar como é que eu faço aqui. Tava errado, parceiro, não dava? Dá pra levar com ele o dinheiro também, ela pensou que era pra Não, contar. quem disse como é que faz pra puxar? Como é que ensina pra puxar? Ela puxar o dinheiro. E aquele girimum gigante, tá quanto? hein? Girimum passa a 5 quilos ali. 5 contos. Se quiser, nós abre ele na hora. Aqui, Tá enxutinho. enxuto que nem manteiga. O girimum é Hã? Enxuto que nem o quê? Que nem manteiga. Enxuto que nem manteiga. Sei não, viu? João Caldas, abraço para Fortaleza, João. João Filho também, que manda um abraço para o Cesário. Cesário Lange, lá em São Paulo, está nos assistindo. Obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência. Olha a Lúcia aqui, ó. Tudo bem? Ah, tudo bem. Lúcia começou cedo a feira. Foi, hoje eu vim As cedo. sacolas já estão cheias. Estão cheias.
E a pousada, como é que tá? A pousada tá bem. O restaurante, Também, tá tudo bem. ao lado da Lagoa Maracajá. Ao lado da Lagoa Maracajá. Lagoa Maracajá é ponto turístico aqui em Lagoa dos Gatos e a Lúcia tem uma pousada e restaurante que é coisa de cinema. Quanto é que tá a palma da banana, amigo? É R$1, moço. É unidade aqui. E aqui é 3, viu? É R$1? Aqui é R$1 a unidade e aqui é 3 de impossível aqui. 3 a palma e a cliente tá enchendo a sacola, né, minha amiga? Seu bem. Aí esse preço tá bom. Tá bom, tá. Uma bananinha frita é bom. Picada, carreira de vitamina pra E com comer. vitamina, com leite de vaca. Vixe Maria. Olha, o Zé tá aqui, o grande Zé. Tudo bem, Zé? Opa, aqui tá tudo bom. Hoje tá chovendo, tá melhor, né, Zé? Hoje tá bom. É bom, acaba, molha o olho e limpa a vista. E não é? Ô Zé, e os preços como é que estão? As pestas é bom. Continua fotografando, Zé? E apoiando nas bichas boas que passam. É o que? As frutas, Zé? E apoio. Ô Zé, quanto é que tá o pepino? O pepino tá meio 4 por 2 promoção. E essa manga tá sofrida, não tá, Zé? Tá servindo mais do que eu, 5 por 2. Bichinha tá murcha. E a bacia de mamão? 12 pontos. E aqui tá quanto, Zé? O chuchu, 4 por 2. E a bacia de uva? R$5. Tem chorinho? Não, a uva não. E Tem não, é? Não, que o Uva quilo vai já- 15 conto, agora é por E é, 5. Zé? É, Uva tá caro. tá. E o Zé continua fotografando. E apoio. Quem É o fotografar é Zé, nós. é o modelo de Lagoa dos Gatos, né? Zé é famoso, eu vou das meninas aí. É, Zé é famoso. É o cara. Meu amigo, e o radinho tá quanto? A beleza do preço. Ele assim a partir de R$30, assim 40, assim 20. Aqui é o Consola Zé, né? Aqui é o consolinha. É o Consola Zé, gente. E esse maior tá quanto, hein? Eu faço 60 nele, é 70, eu faço 60. Tá montando a loja agora. Começando, tem carteira também, a partir de R$15. Tá de quanto a carteira? A carteira tá 15. Aí tem controle ali, remoto, a partir de R$10. Tem o pendrive gravado, vários sucessos, a partir de R$25. Tem um bocado de coisa, tesoura, colador de unha. Tem de tudo aqui. Tudo um pouquinho. A loja é movimentada. Olha, Crai Silva, que delícia. Meu amigo, tem um seguidor nosso, o Crai Silva, minha amiga. Quando vê os pés de moleque, ele fica babando. Mas ele disse, ele gosta de pé de moleque. Tá de quanto hoje o pé de moleque, hein? Tá aqui 3. R$3. E o beiju? O beijo é 2. E o doce tá de quanto, amiga? Esse maiorzinho é 10 e o menor é 5. É você que fabrica. É minha mãe que faz o doce. É a tua mãe? Qual o nome dela, hein? Dona Cícera. Abraça a Dona Cícera. O doce da Dona Cícera é gostoso, hein? E a tapioca? A tapioca de coco é 3 e a recheada é 5. Vem pra Feira da Emenda, deixa o like, comenta e compartilha. Geraldo Roberto está acompanhando a nossa programação. Um abraço a Daiane e a todos que estão acompanhando a programação. A gente só tem a agradecer pela audiência e pelo carinho. A feira é boa, meu Lagoa amigo? dos Gatos é muito boa, viu? É uma feira isso. É, vim de Recife pra cá, dar um passeio na casa do meu menino, mas a feira aqui é ótima e boa, viu? Pra Você veio de comprar. onde? Vim de Recife, de São Lourenço da Mata. Então, lá na Mata Norte do estado. Terra boa, viu? Onde nós moramos, muito As feiras esperto, de lá muito são bom. assim também? E aqui é um lugar muito bom de fazer feira, de comprar as coisas, tudo mais barato. E Viu? economizar? E economizar é aqui em Lagoa dos Gatos. Cidade boa. Paulo da Ferragem. Ok, Paulo, muito obrigado pelo carinho. Quanto é que tá o tempero, minha amiga? R$3, trouxe 3. compra 5. E aqui tá de quanto o gengibre? Todo o preço, tem de 2, de 3, de 5. E o alho? De 2, de 1. E o melão tá quanto? Melão é 10 conto. E a melancia sem semente? Melancia sem semente é R$7. E o abacaxi, minha amiga? 6. E quanto é que tá o jambo? O jambo é R$3. E a pera? Sim. A maçã verde, aliás. Tudo bem. Porque a maçã verde é 4 por 10. Então vem comigo, deixa o like, comenta e compartilha. A filha do Bill tá atendendo os clientes. A loja da filha do Bill é lotada, né, minha amiga? É verdade. Qual o seu nome? É Gilsa. Gilsa. Isso. Aqui da Emenda. Não, eu moro lá na Peteca. E é. É. Cruza a cidade para vir para a Feira da Emenda. Com certeza. É uma feira bacana, né, Gilsa? É ótimo. É uma feira muito boa. E os preços da filha de Bill? É bom, é bom. É bom, o preço é bom.
Tá na média. Você viu aí, filho de Bill? Aqui é só alegria, graças a Deus. Obrigado. Ô, filho de Bill, quanto é que tá a laranja? É R$2 os molhos aí. E a melancia? R$5. Tomate, tá de quanto? É dois, é dois. Qualquer molho aí é dois. E aquela baciona de pimenta? É pimenta demais, né? É pimenta de maio. É 5 contos. R$5. É. A bacia toda. A bacia toda. É só a pimenta, a bacia fica, viu? A bacia não leva não, né? Olha a elegância do Bill, todo combinando, né, Bill? Combinando a boina com a blusa. Hoje você tá numa elegância danada. Hoje você veio para descolar, não foi? Foi, obrigado. Veio hoje para dar uma descoladinha. O Bill tá elegante demais. Quanto é que tá a macaxeira do Bill? R$4. E o cará tá quanto? Caralho, é 4 também, viu? E o abacate, Bill? R$3. A banana de Bill, quanto é? Ali, tem banana boa, natural, verde, R$5 a palma. 5 aquela ali. É. Aquela é natural. Tem a comprida natural também de R$1 a unidade. E a couve? R$2. É só procurar o Bill. Só procurar ele, estou aqui toda a vida. Aqui em Lagoa dos Gatos. Esse foi, estava assistindo? Eu tava. Obrigado, Bill. Obrigado mesmo. E agradeço pelo carinho. Esse é o Bill. Não, É R$2, é meu amigo, o é cachorro R$2, quente. viu? E daí eu não vai comer agora, né? De novo. É. Vai comer? Eu não comi de novo, não. Não vai dormir, não. Quer chupão, né? Já vai no cachorro quente, Daiane. Eu guardei a barriga de ontem para comer hoje. A R$2. É barato demais. Diz a nota aí pro cachorro quente. Ela aí, os cachorros. O café, bom. Já que não tá conseguindo falar que tá de boca cheia, faça um joinha, pelo menos. Pronto, tá bom, né? Leandro chegou, ó. Vamos já já lá. Minha amiga é um cachorro quente gigante por 2 contos. E Daiane não perde tempo, viu? Marilda e Carlos Pedrosa e a pequena Mari. Ô, minha amiga, e o bolo tá quanto? 2 também, viu? O cidadão já tá aqui comprando cachorro quente, amigo. Garantindo o lanche. É, Encheu o bucho. garantindo o café da manhã, né? Isso é bom. E o cafezinho para esquentar a moela, quanto é, hein? O café é R$1. Apenas R$1. Olha, Josué, Olha o que o aqui. Pio tá dizendo, ó. Foi o quê? Tá vendo a cor do teu dinheiro, por isso que tá chovendo. Ô, Bill, não é o meu não, é o dela. Ah, foi o quê, Bill? Pagou um bolo pra mim ali um dia desse. Tá vendo, Daiane? Agora pergunta se ela já pagou. Viu? É, Daiane. Tá vendo como é? Ela me pinta por ruim, tá vendo, Bill? Ah, os outros não. É, obrigado, Bill. Viu aí? Tá gostoso. Esse é o segundo, é? É não. João Carindó, dissesse que compensava sair do Paraná, porque eu não gosto de verdura não, viu? Por isso que fica fininho. Diz que compensava sair do Paraná para vir comprar cachorro quente aqui em Lagoa dos Gatos. Então cuida, eu vim embora. Vem comigo, gente. E chamar o Cleito Vieira, viu? Olha, vem comer um cachorro quente aqui com a gente, chega. E o Kiai Silva também. Eu esqueci o nome do Kiai Silva. Traz Silva. Não, esse é acho que é o apelido, né? Eu João vou lembrar. Filho, vem pra cá. O velho de Dinda disse que também quer cachorro quente. Por falar nisso, o Adailton Alves, que está empalhando no Ceará, disse que vale a pena vir pra cá. Quanto é que tá aqui, minha amiga, o girimu? O girimu é R$2. E o maracujá? 5. E aqui tá quanto, hein? Pimentão? R$1, 3 é 2. E a cebola? R$7. E quanto é que tá o tomate? Tá de 7 e a batatinha também. Moinho. E quanto é que tá aqui o coco? O coco eu comprei pra me tomar. Ai, Não foi? sei nem quanto foi o freguês que foi ali. Já trouxe aqui. Já trouxe. Eu O vou bom Aí do é bom. coco é a carne, olha. Mandar Comer a partir pra carne do nós coco. comer. Ainda tá beliscando o coco. Tu não esperasse nem comer o Cachorro quente. cachorro quente. Abre pra nós comer. A carninha. Daniel Coelho, abraço a você, Daniel. Hoje não tem picanha na feira, Daniel. Acabou cedo. Francisca Ferreira
está nos acompanhando. Muito obrigado pelo carinho. Quanto é que tá a laranja, meu amigo? A laranja tá 6 por 5. E o limão? 8 por 2. E quanto é que tá a banana, hein? 2 para mais 5. E tem muita fruta aqui na feira, pessoal. Não, obrigado. Tudo bem, minha Tudo amiga? bem, graças a Deus. Daiane tá ali, ó, só mastigando, ó. Mexendo com o queixo, ó. Ela disse que é malhando maxilar. É assim, é malhação logo cedo. Olha essa manga, gente. Dá uma olhada. Que delícia de manga, Samuel Lira. E o Adailton, Alexandre e a Maria Lúcia que estão nos assistindo. Obrigado pelos comentários de sempre. Amigo, essa aqui é madureira no leite, né? É no leite, tiradinha ontem. Tá docinha. Tá docinha na hora. Doce feito mel. Doce feito mel. Tá de quanto? Tá de R$1, 3 por 2. E essa manga aqui tá quanto? Essa aí é R$1 e 3 por 2 também. Essa é a Manga Maranhão. Maranhão. E o jambo tá quanto, hein? O jambo tá 3, 2 é 5. Tá docinho, meu amigo. Docinho na hora. Doce feito mel. Doce feito mel. E a banana? A banana é de 5. Essa já tá soltando no cacho, né? É o cachinho aí, ó. Essa é a provinha do cliente. É, a provinha do cliente aí. Então vem pra cá, Brasil. Olha o moreno da galinha. O homem é estourado e com esse chapéu, né, meu irmão? É, meu querido. Belezinha, assim, O certo? chapéu tá no grau, hein? É o Natanzinho Lima de onde? Hoje eu tô com frio. Hoje tá com frio. começou chovendo. Tá esquentando a orelha. Já foi. Quanto é que tá aqui, hein, moreno? O frango tá de R$13. Essa é a matriz, essa aí. É a matriz, 13. Tá pra você. A asinha tá quanto? A matriz tá de Mostra aí, a R$15. bicha tá gorda. Bem limpinha, olha a O mercadoria. negócio é extra, hein? Linda de verdade. E tá grande, tá pesando quantos quilos em média? Tá dando uns 3,5, 3,700. Coisa linda aqui. Faz. Mas o negócio é Mano, grande, hein? Boa de verdade. A bicha tá gorda, Bonita tá de danada. verdade. E a asa tá de quanto? Asa tá de 16, asa. E o peito? Peito 17, filé 20. Tem um ajeitado? É, oxe, nós tira R$1, 2 nós tira na hora. Não Não fez frescura não com a gente tem não. aperreio. É só procurar o moreno e do lado aqui tem a farinha e o feijão para comer com a galinha, né, amigo? E a pô, quanto é que tá o feijão? O corda tá R$7. E a farinha tá de quanto? Farinha tá 7, 6 e quebradinha tá de 8. Tem todo tipo de farinha. Tem todo tipo de farinha. Tem 4 tipos de farinha aqui. 5 Qual é a do pirão, hein? A do pirão é a fininha aqui, ó. Essa é a do pirão. Essa aqui tem goma, papai. Ei, menina, a goma sobe, Ei, né, meu amigo? Ô farinha testada. Isso aqui quando coloca na água quente. Oxê. Rapaz, fazer uma farofinha Fazer também. uma farofa é bom, boa com demais. coentrozinho. Pra comer com carne de charque, boa de maga. Vixe, faz isso Vixe, não. Maria. Rapaz, o cara escalda a charque. Pra comer na brasa. E faz A farofa. na própria água do charque escaldado. Já faz a farofa. farofa. Aí fica na medida, mano. Derrete. Derrete. O cara come que é abacate de canta boca. Menina, aí é bom demais. Acaba tira o chapéu. É gostoso demais, pessoal. O Rose Silva, muito obrigado pelo carinho. Ela disse que a Daiane tá botando pegado, não tá, Rose? De vez em quando a Daiane fica virada numa capota. Quanto é que tá aqui, hein, minha amiga? O pastel é R$4. Mas esse bicho tá apetitoso, hein? Tá. Fritadinho na hora. O pastel é bom, né, meu pastel? O pastel é bom, é? Um cafezinho para esquentar a moela. O cafezinho é bom para esquentar, o pastelzinho é bom, pastel. É bom demais. E os dois juntos? O pastel. Aí é saboroso demais. Pequena Mari, vê só isso aqui. Pastel no grau é no lourinho do caldo de cana. E tá de quanto o lanche? O caldo que na parte de 3. E caldo de cana, lourinho. Tá programando o engenho? Desse jeito, é no controle. Lourinho. Aqui é tudo automático. Automático, o negócio tá bom. Lourinho tá de quanto, hein? Olha, eu tenho de 3, de 4 e de 5. Bem baratinho. Bem baratinho. Esse aqui de 3, esse de 4 e esse aqui pequenininho de 5. Só isso aí? Só isso aqui. O pessoal já enchendo o bucho cedo, né? A família aqui, ó, todo mundo, ó. Caldo de cana e pastel. Tá com frio, meu patrão? Um pouco.
Tá meio frio, chuva, manhã chuvosa, né? É, acordei agora também, aí dá um pouco de frio, mas... Foi o senhor que acordou tarde ou o sol que acordou cedo demais? Não, foi... Eu acho que eu acordei foi tarde, hein? Acordou tarde. E esse pastel, minha amiga, tá gostoso? Muito. Tá muito bom, com caldo de cana. Maravilhoso. O rapaz ali comeu tanto que tá cansado, né, meu patrão? O senhor tá desconfiado. Já terminou tudo? Já terminei, já terminei. Rapaz, o pastel aqui na Feira do Lagoa dos Gatos é diferente, né? É diferente. Tu já se acorda com frio, mas quando vem comer um pastelzinho quente, aí já... E um caldo de cana desse tamanho e é barato, né? É meu barato, Paga é barato. quanto no caldo? R$3. 3 R$3. caldo desse tamanho por R$3. Isso eu acho que se for lá pro sul e sudeste do país, vai para uns 10. Vai para uns 10 mesmo. É caro que é danado lá, gente. Aqui é baratinho, baratinho. Tá comindo um café? Não. Não tinha acabado. Oxi, eu comprei outro. E foi para esquentar a moela. É porque tem o pastel. Vai comer o pastel agora? Não, vou levar para comer em casa. Daqui a pouco. Então vamos lá. Gente, olha o bolo aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui o bolo, que o negócio é diferenciado. O bolo de festa. Tudo bem, meu amigo? Tudo bem, graças a Deus. Bom dia. Olha que delícia o bolo aqui, gente, ó. Quanto é que tá o de festa, meu irmão? O de festa tá R$20 o quilo. E hoje ele tá saboroso. É trigo, chocolate e goiabada. Goiabada. Olha a peça aqui, dá uma olhada nisso. Meu amigo, com um cafezinho. É. E com queijinho de coalho tem melhor não, tem? Nem cachorro come. Porque não sobra, né, meu irmão? Quem é doido da ele. Homem, não sobra não. E quanto é que tá o queijo de coalho, hein? O queijo de coalho tá de R$32 o quilo. E o de manteiga? R$42. E o ovo de capoeira? O ovo de capoeira tá R$1, R$30 a bandeja. E a manteiga, meu amigo? A manteiga de fazenda tá R$7 o pote. E para quem quiser encomendar, qual o contato? É 99768460. É só ligar. 81. É só ligar. Então vem pra cá, gente, na Feira da Emenda. E esses bolos aqui inteiros? Esse bolo tá de R$12 e esse aqui tá de 8. Tem de macaxeira, formigueiro. Ali eu tenho macaxeira, formigueiro e nata. É muito bom, o bolo é delicioso. Janice Albuquerque, ela gosta muito das feiras. A Daiana Cristina, na nossa gravação da semana passada, quando viu o corte do bolo, que você começou bem de pertinho, ela disse, mas rapaz, quando pensou, como iniciou o vídeo, eu pensei que era um corte de charque. E foi. Mas pareceu mesmo, De depois tão eu bem fui feito. olhar aqui. É diferente, é gostoso demais. Os dois são E uma aí, delícia. do charque de peito, viu? Que a peito não é bem gordurosa. É, e ela ainda especificou. Especificou. Então vem pra cá, Adriana, provar o bolo que é gostoso. Priscila Maria Maciel, abraço também ao Paulo Pereira, que está nos assistindo, muito obrigado. Beto Diversos está acompanhando a programação. Meu irmão, quanto é que tá esse peixe grande aqui, hein? Qual? Esse aqui, grandão. O tabaco tá R$20. O bicho tá grande, hein? Gaúcho. Pesa quase 2 quilos, não pesa? 1,7 kg. Mais ou menos isso. E a tilápia tá quanto? Tilápia R$20. E a traíra, meu irmão? Traíra 17. E quanto é que tá a capoeirinha? Capoeirinha tá quanto, Silvano? 10. Capoeirinha gorda. A R$10. Olha o movimento aqui, ó. Na banca da Valquíria e do Silvano não para, né, meu amigo? Valquíria, quanto é que tá a galinha? R$13, 13. Tá na promoção. E é isso aí. Apenas 13 conto e a matriz também, gente. Olha isso. Quanto é que tá a matriz, hein, amiga? A matriz é R$14 o quilo. E o galeto é 13. 13 o galeto e tem o ajeitado do cliente. Tem o chorinho. Cadê o filme pra nós desenrolar? Qual o filme? Ele ficou tirando onda de mim. Aqueles plásticos filmes, que eu não tava conseguindo desenrolar. Trouxe alguns pimentas aqui, viu? A banca de temperos é sucesso aqui na feira. Meu amigo, tá de quanto hoje, hein? Bom dia, a gente tem todo o preço. A gente tem um copinho menor de 2 e tem esse copinho maior de 3.
Esse grande aqui. Isso. E os sabores são variados. Aqui a gente tem tempero para você temperar qualquer coisa. Com quem essa senhora parece? Parece com quem? Olha pra ela. Não, não é comigo não. Qual o seu nome, moça? Parece Lena. com quem? É a cara de Lena. Nunca vi parecer tanto. Olha Parece pra aquela outra moça ali. Pra qual? Pra filho? Pra Valquíria. Não é que parece mesmo com a Valquíria. Você é parente de Valquíria, não? É irmã de Valquíria? Irmã de Valquíria. Ah, então tá tudo em A casa. cópia fiel da camisola de Joana. Por isso que parece. Vamos lá. E é tão simpática quanto. E o alho tá quanto, hein? O alho a gente tem todo o preço. Tem aqui a graudinha de R$1, R$2 de 3 por 5, R$3, R$5, 6 por 5 e aqui é 3 por 5 também. Obrigado, R$2 meu amigo. aqui. Daiane, chegamos ao final de mais uma feira. Você começou e terminou tomando café. Da tua mãe. E é? É, a galinha da tua mãe. E Foi a- Valquíria quem disse. Foi? É, não, Valquíria gosta, né? Valquíria é Eu virada. comecei, mas o copo tá no mesmo tamanho. Esse é o seu. E é? É que eu bebi o seu, aí deixei guardado do No mesmo final de tanto. mais uma feira. Mais uma feira aqui em Lagoa dos Gatos, bairro da Emenda. Acontece às terças-feiras. Curte, compartilha e vem pra cá economizar com a gente. Obrigado pelo carinho. Obrigado, Brasil.